vocês, Popava. Economize. Olha, gente. Gente, aqui tá o frio. Aqui em Brasília. Pensa no frio. O vento forte. Eita. Essa caixinha, gente, eu vou guardar ela pra servir pra outro método. Tocou. Cadê uma faca? Epa, agora consegui, gente, ó. Ilai, ilai, e. Oh, oh, oh. Desce, desce, desce. Ó. Oh, olha só. Olha, gente. Gente, olha só. Tchan, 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 tchan. Tá curioso? Tá curioso? E, gente. Ai, deixa eu abrir mais aqui. Rasgou. Olha, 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 olha. Gente, fiquei chocado. Olha, gente. Isso aqui, gente, eu vou comprar a cama e uma cômoda pra minha mãezinha. Na verdade, né, já comprei ontem, né? Comprei ontem. E, né, eu passei no cartão, tá, gente? Passei de uma vez só, sabe? Aí eu vou pagar quando chegar a fatura chegar, tá, gente? Eu vou pagar ele. Olha, gente, ó. Né, olha. Olha, gente, vamos lá, vamos lá. Olha, olha. Eba. Gente, é muita grana, gente, olha. Olha, gente, é muita grana. Veja só. Olha, gente. É dinheiro demais, gente. Será que vai dar pra comprar a cama e uma cômoda pra minha mãe? Sim. Do céu, espero que sim, viu, gente? Oba! Essa é uma verdadeira economia caseira. Veja vocês aí, ó. Vamos, papá! Olha, gente. Eba! Opa, esvaziou! Opa, esvaziou, gente! Deixa eu olhar, gente, pela câmera, porque eu tô curioso também pra ver de longe, tá, gente? Não ouça o barulho da mesinha, não, gente. Olha, gente. Olha só. Eita, é babado, viu, gente? É babado. Meus amores, quanto tem aqui dentro, tá, gente? As de R$2, essas de R$2, olha. Um, dois, três, quatro, cinco.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Olha, fechadinho, gente. Bora, calculadora, tá, gente? Gente, já é meio dia e 16 já, ó. Eba, calculadorinha. Vamos lá, olha, gente, olha. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, oba, 100, 110, 120, 130 e R$ 140. R$ 140 de R$ 2. Isso aqui, gente, eu vou trocar lá no mercado, tá? Com minhas colegas, tá, gente? Eu vou trocar os R$ 2 tudinho. R$ 140. Olha, R$ 140. Agora, gente, a de R$ 5, ó. A de 5. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. R$ 105, gente. Mais 105 de 5. E agora a gente a de 10. A de R$ 10, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, R$ 190 de R$ 10, gente. Mais R$ 190 de R$ 10. Agora a de 20. Olha, 20, 40, 60, 80, 100, com mais 40, R$ 140 de R$ 20, gente. Vai 140 de R$ 20. A minha mãe vai ficar feliz, né? Isso vai ser uma surpresa pra ela. E agora, gente, a de 100, gente, que eu amo juntar de R$ 100, gente, eu amo. Ó, 50, ó, 100, 200, 300, 400, 500, R$ 650 de R$ 50, gente, mais R$ 650. Eu acho que vai dar para comprar a cama e a cama da minha mãe. Meu Deus do céu, tô feliz, gente. Aí mais 100, uma notinha de 100, gente. Mais uma de R$ 200 aí. Essa de R$ 200 aqui, ó. R$ 200, tá, gente, aí. Mais R$ 200. Gente, olha só quanto economizei aí para comprar aí a cama e o colchão. Bom, se você gostou desse vídeo, hein, dá um like aí, tá?